Marinho. Tá ali, Ramiro Marinho. Do lado dele o brasileiro Renato Rezende. Gustavo Mesquita. O americano. Ali o americano. Eu pulei a súmula aqui. Tem ali, piloto de Itu, Rogério Reis. Okay, riders, random start. Riders, ready. Watch the gate. Go. 1, 2, 3, come on. Olha o americano, o argentino. Sai do cara, vem ali o americano, vacei. América que é argentina. Rogério Reis, vai Rogério. Olha só a busca do segundo colocado. Que nota bonito. Busca o Renato Rezende e o Rogerinho.